need a minute to think, or maybe two. 'Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before in every shape. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Oh, oh, oh. Sweep away, there'll be another day tomorrow. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day tomorrow. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já vou começar aqui um videozinho pra vocês, mostrando um pouquinho da minha rotina, do que eu vou fazer por aqui hoje, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Já te convido a deixar aí o teu like, que me ajuda muito, muito mesmo, gente, a estar se inscrevendo aqui no canal, tá bom? E ativando o sininho das notificações, vem fazer parte da nossa família também, meninas. É, já comecei, já tomei um cafezinho. Olha o outro cantando. Tá inspirado hoje, né, gente? É, vou fazer um... Já tomei um cafezinho por aqui. É, já estendi umas roupinhas, né, que eu tinha colocado pra lavar. Então, agora eu vou lavar uma loucinha que tá por ali na pia. E fazer um almocinho pra gente, tá bom? Então, espero que vocês gostem de acompanhar hoje esse vlogzinho por aqui, tá bom? Então, simbora comigo! So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive.
drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Meninas, eu falei pra vocês que eu ia começar, né, lavando a louça, só que eu resolvi começar pelo almoço, tá? Porque já era quase a hora do almoço. Enquanto vai cozinhando o arroz, fritando a carne, eu vou lavando a louça. Aí hoje eu vou fazer aqui um peixe frito, já tá tratado, já limpei ele, ó. Sem escama, sem nada. Aqui eu gosto de usar no meu peixe para fritar. Eu já mostrei em outros vídeos, só que tem mais meninas novas aqui, né? Eu quero mostrar como é que eu faço. Triturei aqui cebola e alho para usar no arroz. Aproveitei e já triturei para usar o do peixe. E uso também chimichurri. Gosto de colocar chimichurri e o sal, né? Não coloco muito porque esse meu já tem sal. Aí eu controlo um pouco do outro sal. E Mica chegou por aqui. Eita! Tá sem blusa, né, mãe? Não pode aparecer. Tá só de calcinha. Tá com calor. E aqui tem farinha de trigo pra empanar. Então, já vou colocar o óleo pra aquecer enquanto eu tô temperando aqui o peixe. Porque assim que eu temperar, às vezes eu gosto de deixar ele no tempero pra pegar um gostinho. Mas como já tá na hora do almoço, eu já vou temperar e já vou colocar pra fritar. E já vou colocar o meu óleo melhor pra ir aquecendo. You had me at a low. Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you. And you got me too. You can write out all the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. Meninas, terminei aqui o almoço. Fiz uma batatinha frita na air fry. Não mostrei pra vocês, mas ó, ficou bem sequinha essa. Eu coloquei um fiozinho de óleo dessa vez, porque a outra vez a gente fez, ficou meio que sem gosto. Aí eu coloquei só um fiozinho bem fininho mesmo de óleo. Já coloquei um pouquinho de sal junto já pra fritar ela já temperada. O peixe ficou bem fritinho, ó. Coloquei um limãozinho aí pra quem gostar, né? Tem um arrozinho aqui branco que eu fiz. E feijão que ela pegou lá na sogra. Ela fez de caldo e feijão verde, esse daqui. Agora vai almoçar. E depois eu volto aqui e falo mais um pouco com vocês. O que vou fazer depois eu mostro, tá bom? Meninas, voltando aqui.
Já almoçamos, agora eu vou organizar, né, a cozinha, organizar a bagunça do almoço. Mas antes, gente do céu, fui ali pegar meu sobrinho, eu e Miqueias. Vou mostrar ele pra vocês. Eu mostrei no Instagram, ele ontem veio pra cá e hoje ele veio novamente, hoje é domingo. E hoje ele veio pra cá, a gente foi buscar ele, né, gente? Viu, não? A gente foi buscar ele. E quando a gente foi, eu encontrei no meio do caminho uma plantinha jogada. Tipo assim, como se fosse... como é que fala? Acho que aparou a planta, alguma coisa assim. Acho que foi uma casa aqui perto da minha. Aí eu fui e peguei, né, gente? Porque eu sou dessas. Vejo uma plantinha no chão, jogada, já pego, já trago pra casa. Só que eu tô sem substrato. Vou ter que comprar amanhã ou depois substrato na floricultura aqui, né? E deixa eu virar aqui e mostrar pra vocês. Eu acho que ela é uma família da peperômia, que parece muito a folhagem, né? Deixa eu virar aqui e mostrar pra vocês. Mas eu vou pesquisar o nomezinho dela e coloco aqui pra vocês qual que ela é. Se vocês souberem também, né, fala aqui pra mim. Deixa eu virar aqui a câmera. Olha só, meninas, foi essa daqui, ó. Eu sei que ela é peperômia, né, da família peperômia, só que eu não sei qual espécie que ela é. Sei que ela é pendente, ela fica muito linda. Nossa, toda sujinha de terra, tá vendo? Tava jogada. Aí aqui eu vou deixar ela na água por enquanto, ó, a raiz, ó. Ela tava na terra, só que eu não tô com terra pra plantar. E também eu quero plantar ela em um vasinho pendente, porque ela é pendente. Não quero colocar nesses vasinhos assim, ó. E vou encher de água aqui, colocar uma quantidade de água. Vou lavar aqui as folhinhas dela, pra tirar essa terra. E vou colocar ela aqui na água até amanhã ou depois. Até quando eu comprar, né, o substrato. Mas acho que amanhã ou depois eu tô comprando. Olha só. Que lindinha. Deixa eu ajeitar ela aqui. O ruim é que qualquer coisa, ela se quebra, gente. Qualquer movimento, além, um pouquinho só de força, ela já se quebra. Tem que pegar com muita delicadeza. Ó, tem folhinhas aqui, ó. Acho que pisaram. Ó, folhinha machucada, tá vendo? Deixa eu ajeitar ela aqui. Tell me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me. Olha, gente, que lindeza essas folhas. Coloquei ela aqui, né, por enquanto. Tá só com água aqui dentro. Olha só aqui, cada folha linda, bem verdinha. Vamos ver se amanhã eu consigo já comprar o substrato, né? Pra colocar ela e comprar um vasinho também, pendente, pra colocar ela também. Pendurar ela lá na varanda, porque ela não gosta de sol. Ela gosta de claridade. Ela não é planta de sol. Só claridade, ventilação... Olha, meu Deus, que coisa mais linda. Então, agora eu vou colocar ela em um cantinho. Vou arrumar um cantinho pra ela. E já vou começar a organizar aqui a cozinha. Olha quem tá por aqui. Não. Quem tá por aqui? Oi, tia. Começando. Que foi, tio? Tá gravando.
Deixa eu ver também. Quer conversar? Tem hora que sai alguma coisa, tem hora que não sai nada. Bata a boca até que não fala nada de outro. Ó, gente, o brinquedinho dele. Por quê? Conta, tio, conta. Tem hora que sai som, né, amor? Tem hora que não sai nada. Desse tamanho já olha dentro dos olhos, ué. Desse tamanho já olha dentro dos olhos, pra conversar. Veio passar a tarde com tia de novo. Não tirou a de Miquel. Tanta força pra falar. Quer conversar com o Miquel, gosto de conversar com o Miquel, não? Por quê? Ih, o que é que tá tanto me cheirando aí? Tu não deixou sossegado aqui, tio. Oxi? Sim. Por quê? Oxi. Bata a mão que não sai nada. Gente. Tio. Gente, dá vontade pra pegar ele no colo. Vi? É, mamãe, mas não pode não, viu? Tem que ser com alguém segurando. Fui editar ali, menina, editar não, fazer a capa do vídeo de hoje, que foi hoje, né? Já é domingo, que eu gravei ontem. Fiz uma faxina aqui. E vim colocar ali pra dormir. Pra terminar de limpar ali, né? A cozinha. Quando ele dormir aqui e já já eu vou me cantar aqui, ó. E eu já vou limpar, lavar a louça e organizar a cozinha, tá? Eu volto aqui. Pronto, meninas, agora eu vou organizar aqui a cozinha. É, Miquel está com ele lá no quarto, ele tá dorme, mas não dorme. Ele dormiu naquela hora que eu mostrei pra vocês. Dormiu, só que ele acordou, porque ele não tava com a barriguinha cheia, né? Já tinha dado a hora dele comer. Então ele acordou, dei comida pra ele. E agora tá dormindo lá com o Miquel, tá deitadinho. E a Ávila e Mica tá assistindo. Deixa eu mostrar aqui a Maria Aparecida. Falei assim, sim, cadê a Ávila que não vejo mais ela aparecer nos vídeos? Ó, estão aqui elas. Oi, gente. Ela tá comendo Nescau. Mica tá comendo Nescau e a Ávila tá ali, ó. Mexendo no celular. Maria Aparecida, falei, cadê a Ávila que não aparece mais nos vídeos? É porque às vezes eu tô limpando a casa e elas estão no quarto ou estão lá na varanda. É assim. Porque se ficar todas as duas no mesmo lugar que eu tô, sabe qual é uma zoada, né, de irmãos? Briga, brinca e por aí vai. Então é isso. Bora lá organizar a cozinha. Vamos aqui a cozinha, lavar a louça, tá? Vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Bora lá. Until you set me free. My eyes were closed. Now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Tell me you're scared.
you think. And I know it's hard. Yeah, I know it's rough. But we'll make it through. And I'll back you up. Wherever you're going, I'm going too. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you through life and to death. You're afraid. I wish you could see that. I think you're brave. And if it all falls, if it all breaks, still be here. We'll fix these mistakes. Wherever you're going, I'm going too. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, come to the next. Honey, I'm with you through life and to death. Meninas, acabei de lavar aqui a louça. Olha a quantidade de louça que eu lavei. Muita, gente. Tinha muita louça suja. Agora vou deixar aí porque ela vai guardar. E, gente, meu Deus, que coisa mais linda. Te acordou? Te acordou, minha tia? Então é isso, eu vou deixar aqui, que a Abra vai guardar a pia. Ela deu uma lavadinha bem rapidinho. Deixa eu abrir aqui pra sair aqui a água. E coloquei uma plantinha aqui na água daquela lá, pra ver se cresce raiz, pra ver se eu faço duas mudinhas dela. Então é isso, meninas, por aqui. Graças a Deus fica tudo limpinho. Ó, só vai faltando mesmo guardar, né? A louça, que eu já vou falar pra Abra pra ela vir já ir secando e guardando. A gente faz assim, sempre divide a louça. Eu lavo, ela guarda. Quando ela lava, eu guardo. E assim vai. Então, deixa eu finalizar o vídeo de hoje, né, por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do meu domingo, tá? Um super beijo. Agora eu vou tomar um banho, lavar esse cabelo que tá precisando hidratar, né? Ontem à noite foi... Dei uma ajeitadinha na unha basiquinha, né? Só pra dizer que tá ajeitada. E beijão! Fiquem com Deus! Se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha, deixa aí o teu like, é muito importante. E até amanhã, se assim Deus nos permitir, tá bom? Tchau!